A arte aproxima culturas, visões de mundo, sentimentos e sensações. Afastar preconceitos e viajar por antigas e novas rotas que apostam na rica relação de povos. Olhares sobre a literatura e o cinema da China. Tema desta série do Café Filosófico. A globalização e as novas tecnologias de comunicação trazem hoje a possibilidade de termos um acesso mais fácil à cultura dos outros países. Mas a facilidade de acesso não significa necessariamente um conhecimento ao que de fato é a outra cultura. Muitas vezes pode ser difícil fugir de visões estereotipadas ou parciais. Muitos de nós, ocidentais, talvez por uma forte influência da nossa formação europeia e norte-americana, ainda desconhecemos o Oriente ou ficamos com uma ideia pré-concebida de uma visão distorcida de mundo exótico. É preciso romper com esses obstáculos invisíveis para nos aproximarmos da arte chinesa e, através de sua literatura, refletir sobre as diferenças e afinidades profundas entre as nossas culturas. Eu quero, então, começar dizendo que, na verdade, quando nós vamos falar da China, nós temos que ter um cuidado semelhante ao cuidado que a gente tem quando vai falar do Brasil ou de outros países continentais que nós temos no mundo, né? A China, ela tem uma diversidade muito grande e, particularmente, do leste para o oeste, mudam as regiões, mudam as paisagens, mudam muitos aspectos das culturas, até mesmo de línguas, né? Línguas que ainda subsistem, além da língua oficial mandarim, e etnias que também subsistem lá neste grande país. Do mesmo maneira, entre norte e sul há diferenças notáveis, entre urbanização, sotaques, diferenças linguísticas e diferenças culturais. Eu vou agora falar das relações culturais particulares, né, mais especificamente, entre as literaturas do Brasil e as literaturas da China. E, ao contrário do que a gente possa imaginar, existem muitas afinidades. O recorte que nós vamos trabalhar aqui vai ser, particularmente, o período moderno e contemporâneo. Vamos dizer, século XX e já entrando aí nessas duas décadas do século XXI, né? Não há dúvida nenhuma de que esse aprendizado mútuo, esse conhecimento mútuo das literaturas brasileira e chinesa, né, pode produzir aquilo que vem se considerando cada vez mais como um desafio para relações transculturais. Quer dizer, o que é transcultural? Transcultural é o contato, o mútuo conhecimento entre culturas diferentes, onde não há um dominante e um dominado, onde não há quem está por cima e quem está por baixo. Há uma relação, vamos dizer, mais equitativa, né, em que as mútuas influências, as mútuas aproximações e também o reconhecimento das diferenças, que são notáveis, a começar, evidentemente, das diferenças linguísticas, devem ser destacadas, devem ser respeitadas, devem ser aprofundadas, sempre no sentido da aproximação no sentido da amizade. Eu vou tentar trazer para vocês fontes preciosas que possam buscar alguns elos perdidos dos contatos entre a cultura brasileira e a cultura chinesa, né? Já num tempo um pouquinho anterior, não é? Do século XX, e alguns trabalhos que eu chamaria de trabalhos pioneiros. Entre esses trabalhos, eu cito em primeiro lugar Maria Martins, mas aqui nós nos detemos, então, na sua viagem para a China, em 1956. O livro Ásia Maior, o Planeta China, saiu em 1958. Né? E nesse livro, a Maria Martins, ela aponta exatamente elementos interessantíssimos sobre a possibilidade desse alargamento de conhecimento. E eu estou chamando a atenção para vocês aqui, porque, veja bem, em 1956... nós estávamos há 7 anos apenas da Revolução que construiu, né, e que fundou a República Popular da China. Então, a presença de ocidentais e, particularmente, de brasileiros era raríssima. Fora ali, né, aliás, não tínhamos ainda relações diplomáticas com a China,
da República Popular, né? Essas relações diplomáticas foram criadas só formalmente em 1974. Então, a viagem da Maria Martins, se pode dizer, nesse contexto, foi uma viagem pioneira. E ela nos dá muitos elementos. Eu espero que esse livro possa ser reeditado proximamente, que é um relato fascinante, fascinante dessa viagem, né? Fazia uma noite maravilhosa e gélida. O termômetro marcava 14 abaixo de zero quando o automóvel nos deixou em frente ao pavilhão da Perfeita Harmonia, na Cidade Proibida, residência do presidente da República Popular da China, que, segundo a tradição, fora mandado construir pelo imperador Yenglo para sua favorita, uma linda turca de nome Concubina Olorosa. Atravessamos três pátios de mármore branco, cheios de esculturas e de vasos de cerimonial que fariam empalidecer de inveja museus e colecionadores. A luz de cristal, de uma luz exagerada, tornava mais branco o mármore, mais brilhante o lago gelado e fantástica, quase real, toda a arquitetura que nos rodeava. O salão onde entramos, salvo as grandes lanternas de ébano e vidros pintados com pingentes de seda e jade, iguais a de todos os palácios e todos os templos, era simples e modestamente decorado. Logo depois de nossa chegada, já feitas as apresentações, surgiu Mao Tse-tung. Mais alto, mais corpulento e de aparência mais jovem do que eu imaginara. Confesso minha timidez e emoção ao defrontar-me conversar com um homem para quem se voltam neste momento mais de 1.500.000.000 de seres humanos, mais da metade da humanidade que dele espera, talvez enganosamente, a solução do drama de sua vida miserável. O homem que mudara tão violentamente o curso da história do continente asiático. Bem, a segunda fonte que eu quero comentar com vocês, rapidamente sempre, né, é um autor muito importante como pensador, como chamado, né, está aí na lista dos chamados intérpretes do Brasil, que é o Gilberto Freire, né? E ele percebeu, né, que a China tinha muita importância, né, para as relações com o Brasil. Num ensaio que ele escreveu inicialmente em 1959, não é? A China Tropical, né? E por quê? Por que China Tropical? Ele próprio lança essa pergunta provocativa, né? Parece realmente algo estranho, uma China tropical. Mas quem visitou o extremo sul da China, a província de Yunnan, lá no extremo sul da China, vê que essa questão da China tropical está perfeita. O ambiente predominante, ecossistema predominante daquele extremo sul da China, que coincide com as demais regiões do sudeste asiático, é de uma paisagem tropical. Mas ele não estava pensando apenas na questão ecológica, na questão do ecossistema. Ele está pensando na questão sociocultural. E ele acha que há aproximações importantíssimas, né? E que a China e o Brasil, nessa dimensão, não havia ainda, não estava na moda do jargão dos cientistas sociais falar relação sul-sul, né? Mas essa relação entre China e Brasil poderia produzir futuramente, né, um fortalecimento mútuo, apesar das diferenças políticas, das diferenças culturais, etc, etc. Os anúncios de jornal revelam, desde os primeiros dias em que começou a haver imprensa no Brasil, até o terceiro decênio do século XIX, como persistiu na população, resistindo ao impacto da produção industrial europeia, o gosto pelos artigos orientais, a cujo uso ou gozo o brasileiro se afeiçoara durante longo período de sua experiência colonial, e que correspondiam melhor que os europeus, produtos de uma civilização individualista, racionalista, secularista, ao seu sistema de vida e aos seus estilos de cultura impregnados, como os do Oriente de familismo, de patriarcalismo e de regionalismo ou misticismo. Os conteúdos ou substâncias eram, por certo, diferentes e até antagônicos, mas as formas dos dois sistemas de vida, o oriental e o brasileiro, semelhantes. Donde terem persistido, do modo por que persistiram, as afinidades entre as duas áreas. Ele fala até, ele introduz uma expressão
Rurbana, Rurban, Rurbanismo. Quer dizer, Rurbana é isso mesmo, juntando rural e urbano. Ele fala, olha, vamos sair dessa dicotomia. Acho fantástico o mestre Gilberto Freire pensar isso lá ainda em 1950, etc., né? 50, 60. Ele está pensando que essa dicotomia atrasado moderno, comunidade-sociedade, rural-urbano, que é tão presente nas ciências sociais, tem que ser superada. Ele está falando disso já em 1950, com o crescimento enorme da urbanização e da industrialização na China, pós-revolucionária, mas também no Brasil, a partir de 1950, né? Muito bem. Um terceiro momento, vamos falar do livro de um distinto colega meu, da Unicamp, né? O professor José Roberto Teixeira Leite, do Instituto de Artes, um grande crítico de arte, um grande curador, né? Que já é professor aposentado, né? E que escreveu um livro assim notável, né? Publicado exatamente em 1999 pela editora da Unicamp. É um livro, além do que, muito bonito de manusear. É praticamente um álbum, né? Com muitas fotografias, com muitos desenhos, com muitas ilustrações. A China no Brasil. Influências, marcas, ecos e sobrevivências chinesas na sociedade e na arte brasileira. Ele trabalhou durante anos nesse inventário, nessa pesquisa, e ele remonta aí a períodos anteriores, né, desde da época colonial, passando pela fase do Império, né, do século XIX, para chegar depois na República, para mostrar a presença de traços, né, da cultura, da arte, da sociedade chinesa na cultura brasileira. No próximo bloco, Ai Ching, o grande poeta moderno da China, né, que também foi da geração revolucionária, aliás, começou a escrever suas primeiras poesias, seus primeiros poemas e versos na prisão. A nossa concepção da natureza do homem foi falsificada, degradada. Foi arrancada a base do nosso universo humano. A estrutura não pode manter-se. Alguma coisa há de quebrar-se. Dos fragmentos dispersos do moderno saber, deve ser construído um novo mundo. E cabe ao Oriente e ao Ocidente, juntos, construí-lo. Eu selecionei alguns escritores chineses que chegaram ao Brasil, e chegaram inclusive em tempos um pouco anteriores, ainda no século XX, e que merecem a nossa atenção, merecem o nosso olhar, né? Eu vou começar, então, na lista desses escritores e escritora que eu selecionei para vocês, com um escritor hoje desconhecido. Entretanto, teve o seu momento de glória e de popularidade entre leitores brasileiros. Vejam vocês. Desde os anos 1940 até os anos 1960, pelo menos. O nome dele é Lin Yutang. Lin Yutang nasceu lá numa cidade chamada Banzi, na província sudeste, extremo sudeste da China, de Fujian. O Lin Yutang, ele teve muitos livros, que ele se especializou como professor de literatura de língua inglesa, estudou nos Estados Unidos, tinha uma cultura refinadíssima, né? E lá ele publicou alguns dos seus primeiros livros, né? A Importância de Viver, né? A Sabedoria na China e na Índia. Ele foi, além de romancista muito bom, ele foi um divulgador, né? Um divulgador no melhor sentido da palavra, que popularizou enormemente alguns aspectos das tradições culturais chinesas. Do taoísmo, do confucionismo e assim por diante, né? Então, esses livros depois foram sendo traduzidos no Brasil, é impressionante. O melhor dos homens é como a água, que beneficia todas as coisas, porém não compete com elas. Ela mora nos mais humildes lugares, desdenhados por todos, lá onde mais próxima fica de tal. Então, é notável, né? O Lin Yutang esteve, inclusive, em São Paulo, no Brasil. Ele fez uma visita ao Brasil e esteve lá em 1959, né, no Palácio do Governador, o então governador Carvalho Pinto. Fez uma visita. Essa visita certamente
foi resultado desses laços, desse interesse, né? E dessa procura, né? De um mútuo diálogo, né? Entre um escritor tão promissor e a própria cultura brasileira. Veja bem, estou falando então dos anos 40, 50, 60, né? E olha, ele tem um romance Momento em Pequim, foi traduzido no Brasil, dois grossos volumes, é uma epopeia da Guerra da China de Libertação Nacional. Antes da Revolução, a China teve que se defrontar com uma Guerra de Libertação Nacional, porque o Japão, então associado ao eixo nazi-fascista, né, invadiu a China em 1937, né? No final de 1937. Então, houve essa guerra de 37 a 45 e o Momento em Pequim tem como pano de fundo essa guerra, né? E assim sucessivamente, né? Existe já um outro livro na sequência, né, dele também, Uma Folha na Tempestade, que é uma espécie de continuação desse processo. Depois eu quero falar para vocês de uma escritora, a nossa Jing Ling, ou Ting Ling. Ela é de uma geração revolucionária. Ela aderiu já ali por volta de 1930, né, à perspectiva da transformação revolucionária na China. Ela foi uma feminista antes do termo feminismo ter se tornado um termo consagrado, né? Ela sempre lutou por igualdade, pelos direitos das mulheres, num país que naquele momento, mais do que nunca, era um país muito patriarcal, não é? E a Ting Ling escreveu novelas muito interessantes, por exemplo, O Diário da Senhorita Sofia, né? É um livro que, um conto, na verdade, lá de 1928. Depois, um outro conto, uma outra novela, No Hospital. E uma sucessão de contos, pequenas novelas, etc. E ela tem um romance, é um romance que veio ao Brasil. É o único trabalho dela que saiu até hoje no Brasil, né? Sol sobre o Rio Sankan, não é? Que é um livro que saiu em 1951, que ela terminou em 1951, ganhou um prêmio maior, né, lá no Bloco Socialista, e já em 1954 conheceu uma edição inglesa, e vejam vocês a precocidade e aqui o mérito para um brasileiro tão importante que vocês sabem quem é, Jorge Amado. Ele organizou uma coleção Romances do Povo, entre 1953 e 56, para a Editorial Vitória. Editorial Vitória era uma editora ligada ao Partido Comunista Brasileiro. O Jorge Amado, como vocês sabem, durante largo período esteve vinculado ao Partido Comunista Brasileiro. Sol sobre o Rio Sankan. Esse livro hoje, infelizmente, é esgotadíssimo e é raríssimo, né? Nos Estados Unidos hoje já existem trabalhos que a vinculam à tradição, né, das literaturas feministas, femininas, e ela tem sido agora recuperada e valorizada com com muita justiça e com muito interesse, né? E eu espero que logo mais no Brasil possa acontecer algo parecido também. Use seu cérebro e faça disso um hábito. Corrija toda a tendência para não pensar e ponderar, ou de simplesmente navegar com a corrente. Antes de falar ou fazer alguma coisa, pense se o que você está dizendo é certo, se é o melhor caminho para enfrentar o problema, se isso não vai contra os seus próprios princípios, se você sente que pode, de fato, se responsabilizar por isso. Assim você não terá motivo para se arrepender de suas ações depois. Isso é o que se pode chamar de agir racionalmente. É o melhor caminho para evitar as armadilhas de palavras doces e frases melosas, ou de se desviar por pequenos ganhos, ou de perder nossas emoções e nossas vidas. Onde estão os moradores da vila agora, depois dos trabalhos de 3 semanas? Celebrando o Festival do Outono, celebrando o Festival de sua emancipação. Salgueiros entrelaçados ao longo da estrada balançam levemente. Os trabalhadores da reforma seguiam adiante, entrando na água e cruzando o rio Sankan. E os moradores da vila do outro lado, não apenas os moradores, mas os camponeses, no portão sul da cidade, também tocavam gongos e tambores. Era assim por toda parte. Em todos os lugares tinha havido uma mudança completa durante o último mês ou mais. Agora, o mundo pertencia aos trabalhadores.
Não havia dificuldades que não pudessem ser superadas. Eu devo tratar com vocês de um poeta moderno, né? Um pouquinho mais novo que a Ching Ling, né? É o Ai Ching. Ai Ching, o grande poeta moderno da China, não é? Que também foi da geração revolucionária, também participou do processo revolucionário chinês, não é? E, aliás, começou a escrever suas primeiras poesias, seus primeiros poemas e versos na prisão política, né? Nos anos 30, ainda prisioneiro político lá na China. Ele fez uma viagem para o Brasil, não só Brasil, para a América do Sul, ali por volta de junho, julho de 1954. Imagine que uma viagem da China, de Pequim, da onde ele saiu, né? Até lá Santiago do Chile, que era o destino final, era uma viagem longa, levava vários dias, né? Não havia voo direto, eram várias escalas e vários voos, né? Então ele fez essa viagem e nós tivemos a felicidade de buscar esse tema, e aqui eu tenho que mencionar a colaboração tão rica que tivemos, né? Da professora Fanxin, que foi nossa queridíssima aluna de mestrado e doutorado na teoria e história literária da Unicamp. Começamos com ela a pesquisa de reconstituição dessa viagem, porque não havia nenhum livro, nem na China, que reconstituísse, de fato, essa viagem do ponto de vista das poesias que ele produziu, né? Ele produziu cerca de 21 poemas que nós selecionamos como tais, e nós fizemos, então, uma edição bilíngue, né, que foi editada em 2019, né, Viagem à América do Sul, Ai Ching. Atenção, nessa longa viagem, né, por que ele estava indo para o Chile? Estava indo para o Chile para encontrar com um grande amigo, Pablo Neruda. O Pablo Neruda fazia 50 anos de idade. Então, vamos fazer um aniversário do Pablo Neruda, vamos fazer uma grande comemoração. Vários amigos de vários países, né? Inclusive Jorge Amado e Zélia Gattai estavam lá também, não é? E o Ai Ching sai de Pequim para fazer essa longa viagem até o Chile. Foi a única viagem que ele fez até a América do Sul. Passou do Brasil. Parou no Recife, escreveu algumas notas num diário de viagem que, por sorte, nós localizamos, né, produzido durante a sua viagem, que foi publicado postumamente, já em 2004, ele morreu em 1996. Né? E a partir desse diário, a gente foi conseguindo reconstituir essa viagem. Né? E depois do Recife, para onde ele vai? Ele vai para o Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro ele fica 3 dias e produz uns 3 poemas maravilhosos sobre o Rio de Janeiro e sobre o Brasil, a sua contribuição poética sobre o Brasil. Estou falando de 1954. 尽是一些破烂的木片，一阵大风就可以吹倒。不知道怎样才能上去，也不知道怎样下来，互相牵连又互相挤挨，歪歪扭扭，一排压着一排。无数的黑人生活在这里，男的赤着脚，女的光着臂，有的在咒骂，有的在哭泣。 都同样虔诚地相信上帝。离这儿不远，隔着一个矿场，那边就是白人居住的地方。一幢幢高楼直耸到天上，一阵阵传来爵士的声响。1954年7月18日，里约热内卢。 Onde os negros moram? Você tem sua casa, eu tenho minha morada. Veja que esta área grande é onde os negros moram. É uma criação fantástica, uma casa em cima da outra, até muito alto. São apenas tábuas gastas que um vento forte pode derrubar. Não sei como subir, nem sei como descer. Uma liga a outra, uma aperta a outra, tortuosamente uma fileira em cima da outra. Inumeráveis negros moram aqui. Homens descalços, mulheres, braços à mostra. Alguns xingando, alguns chorando, crentes em Deus rezando todos. Perto dali, do outro lado da praça, é lá onde os brancos moram. Altos edifícios tocam o céu.
onde soam tons de jazz. Rio de Janeiro, 18 de julho de 1954. Eu quero ler aqui um poema inédito, né? De um autor que preferiu ficar no anonimato, né? E que me passou generosamente esse poema manuscrito, né? Que justamente tem como dedicatória homenagem a Haiti. Onde os negros morrem. Você sabe? Não sabe se vai descer? Você desce. Não sabe se vai subir? Há quem estetize a favela. Antes do primeiro ou último tiro. O Brasil é este, sobe e desce. O Brasil faz que lembra, mas esquece. Todos os crimes que em nomes vãos se cometem. Todos os negros mortos sem sorte. Todos os negros esquecidos do Brasil. Mortos ali onde moram. Beijing, Café, 1898, 27 de agosto de 2019. No próximo bloco, eu apresentei, então, o que eu considero 8 teses importantes para a gente discutir as relações culturais entre Brasil e China. Bem no centro da cidade, Zhang aloprou e fez o velho caminhão gás correr mais rápido que todos os carros. Um policial de uniforme azul, braçadeiras brancas e cacetete parou o caminhão e nos deu uma bronca pelo excesso de velocidade. Zhang não parava de pedir desculpas, dizendo que era sua primeira vez em Pequim e que não conhecia muito bem as regras. Pequim, meu Deus, estávamos em Pequim. Quem diria que um rapaz pobre de Gaome pisaria o solo da capital nacional no dia 18 de janeiro de 1978 e veria todos aqueles carros brancos e pretos e jipes verdes, todos aqueles prédios altos e edifícios enormes, todos aqueles estrangeiros narigudos de olhos azuis. A Pequim daquela época não era nem um décimo do que é hoje, mas para mim já parecia monstruosa e assustadora. Eu vou apresentar agora, rapidissimamente, não é? Um outro escritor. Esse escritor, então, é um escritor contemporâneo, não é? Que felizmente está conosco, está em plena produção e veio de receber o Prêmio Nobel da Literatura no ano de 2012. Trata-se de Mo Yan, que vocês possivelmente já devem ter ouvido falar. O Mo Yan nasceu em 1955, né? Está lá numa província, na cidade de Gaomi, né? Uma região rural. O Mo Yan, ele tem essa presença, né? Na China até hoje, e particularmente desde o Prêmio Nobel, já que em 1987 ele começa a sua carreira literária escrevendo O Sorgo Vermelho, que depois vira um filme, o filme que ganha Urso de Prata lá no Festival de Berlim, né? Pelo Zhang Yimou, o diretor, né? Um filme maravilhoso, né? Os romances dele têm muitas traduções disponíveis em língua inglesa, língua francesa e língua espanhola, né? E no Brasil nós temos 2 livros até aqui, né? O livro Mudança, que é uma ficção autobiográfica, em que ele conta um pouco da sua trajetória, né? De menino pobre da zona rural, depois de militar, ele foi, né? Durante muito tempo, trabalhou no Exército da Libertação Nacional, né? E depois ele se transferiu para Pequim, mas ali ele já tinha esse talento e ele foi, então, fez o curso na Academia de Arte, né? Na Academia Militar de Arte, etc. Teve um aprendizado muito forte, tanto artístico quanto literário, e depois ele passou a escrever os seus romances. Hoje ele dirige, não é, o importante centro
de literatura, Centro Internacional de Literatura da Universidade Normal de Pequim. O outro romance que saiu entre nós é As Rãs, que trata mais da condição das mulheres. Ele também está com um olhar muito, muito agudo, muito sensível, né, para a trajetória de personagens femininas na China, né? Seja nas áreas urbanas, seja nas áreas rurais, né? Isso é bastante importante, não é? Esse autor, ele implicou que eu trabalhasse um pouquinho mais detidamente, né, sobre a sua obra, num ensaio que nós publicamos recentemente, num livro que acabou de sair ainda no primeiro semestre de 2021, China Contemporânea, Seis Interpretações, né? Na minha contribuição, eu trato justamente das paisagens, da cultura e da literatura e trabalho particularmente com a obra literária de Moyan, para quem tiver mais interesse, né? Mas fica aqui, então, esse convite, né? Esse desafio para a gente se aproximar mais da literatura de Moyan. Eu quero dizer que em 2017, exatamente em dezembro, eu estive num fórum muito bacana lá na cidade de Zhuhai, que é uma cidade no sul da China, bem ao sul da China, num campus da Universidade Normal de Pequim, mas foi realizado lá nesse campus do sul, na cidade de Zhuhai, o fórum BRICS, Literatura dos BRICS. Evidentemente, então, um encontro internacional, né, que teve como grande coordenador, como nosso anfitrião maior, o Moyan. O Moyan estava lá e nós estivemos apresentando um trabalho sobre esses diálogos transculturais. E eu apresentei, então, o que eu considero 8 teses importantes para a gente discutir as relações culturais entre Brasil e China, não é? E particularmente, não é, digamos assim, quais são os aspectos mais importantes a serem destacados nessas relações. A existência real de uma economia global não produz automaticamente uma cultura global. Em muitos países e regiões, ao contrário, podemos observar a emergência do local e do regional, bem como o recrudescimento da diversidade cultural. Esse processo expressa diferentes identidades ou pode ser a manifestação efetiva de resistências coletivas contra padrões globalizantes. Na China e no Brasil, com certeza, pode-se igualmente constatar essa tendência antipadronização. Eu passo então agora à tese número 2, na sequência. Esse processo complexo desencadeia uma simultaneidade de regimes espaço-temporais em termos de produções culturais, formas de linguagem e experiências humanas que se movem num intervalo contraditório entre o ritmo dos problemas globais e as demandas locais e demandas regionais. Tese número 3. Se as produções contemporâneas que possamos definir como literatura necessitam sobreviver em face da padronização da indústria cultural, então essa arte criativa deverá ser um instrumento de uma nova consciência contra a violência, contra as guerras de todo tipo, contra os desastres ambientais e contra todas as formas de preconceitos, de injustiças e de desigualdades. Volta do final do século XIX, muitas vanguardas artísticas modernas eram entusiastas da chamada arte pela arte. Em nossos dias, entretanto, já no começo da segunda década do século XXI, as literaturas dos BRICS, em particular do Brasil e da China, devem estar conectadas com as realidades culturais, contemporâneas e multifacetadas de todos os povos do mundo. A começar das experiências locais e regionais de diversidades em nossos respectivos países. A tese número 5 é o seguinte. As literaturas dos BRICS, em particular as do Brasil e da China, deverão valorizar produções literárias, artísticas e culturais diversas. Esse objetivo está a exigir um esforço continuado e um trabalho intenso de pesquisa sobre tradições culturais vivas e sobre representações culturais contemporâneas as mais variadas possíveis. As literaturas dos BRICS, em particular as do Brasil e as da China,
devem ser integradas com a educação pública e com todas as outras ações culturais e associações, como agências de letramento e alfabetização e programas de incremento e popularização da leitura em nossos respectivos países. Isso de modo a ampliar sempre, no Brasil e na China, a formação de um público leitor qualificado e significativo, a fim de que se possa assegurar em nossas literaturas a prevalência da criatividade, da comunicação universal e da beleza perene. Vamos, então, para a tese número 7. As literaturas brasileiras contemporâneas formam um mosaico de tendências diversas em termos de regiões, estilos, gêneros literários e expressões sociais, étnicas e de gêneros. Em muitas diferentes trajetórias, as representações das literaturas brasileiras contemporâneas, no contexto do diálogo bilateral com a China, podem ser um exercício de diálogo permanente em um verdadeiro ambiente cultural internacionalista e sem fronteiras. Eu passo, então, à tese número 8, que encerra um pouco esse mosaico, né? As literaturas brasileiras contemporâneas acreditam no poder transformador da poesia contra violências. Elas defendem uma paz mundial digna desse nome. Elas defendem o fim de todas as desigualdades, bem como a solidariedade profunda entre o Norte e o Sul, entre o Oriente e o Ocidente. Elas defendem a luta pela preservação de todos os ecossistemas da Terra, onde todos os seres humanos possam desfrutar de uma nova harmonia com a natureza e seus demais entes, e especialmente, ao mesmo tempo, uma nova harmonia dos humanos entre si, hoje distante, mas sempre buscada por todos que acreditamos efetivamente não só em liberdade, mas necessariamente, ao mesmo tempo, em solidariedade e fraternidade. No próximo bloco, eu achei que foi muito feliz a aproximação que ela fez entre o livro do Lu Xun, Flores Matinais Colhidas ao Entardecer, e o livro de memórias, né, do Graciliano Ramos, Infância. Aquele era o último dia em que precisaria acender o fogo. Acendera-o todas as manhãs, desde que a mãe morrera, havia 6 anos. Acendia o fogo, fervia a água, despejava-a numa tigela e levava-a ao quarto onde o pai estava sentado na cama, tossindo e tateando à procura dos sapatos no chão. Todas as manhãs, nesses 6 anos, o velho espera o filho vir lhe trazer água quente para aliviá-lo da tosse matinal. Agora, pai e filho poderiam descansar. Estava chegando uma mulher na casa. Nunca mais Wang Lung teria que se levantar, inverno e verão, ao romper da aurora, para acender o fogo. Poderia esperar deitado na cama, e também teria uma tigela de água trazida para ele. E se a terra fosse fecunda, haveria folhas de chá na água. Em alguns anos, às vezes era assim. E se a mulher se cansasse, haveria os filhos dela para acender o fogo, os muitos filhos que ela teria com Wang Lung. O Mário te pergunta assim: caro professor Francisco, tenho uma curiosidade sobre uma autora americana que também foi traduzida no Brasil, chamada Pearl Buck, que dedicou vários livros à China. Ela teve alguma recepção entre os escritores brasileiros? Pearl Buck, ela foi uma autora, né, americana, norte-americana, muito importante, e que viveu longos anos, na China, foi casada com um missionário, né, um missionário cristão, né, que trabalhou lá há muito tempo, e ela se encantou também, ela teve uma ligação muito forte com a cultura chinesa, com a realidade chinesa, então foi muito importante, sim, a sua experiência e depois, né, os romances que ela escreveu. Particularmente, eu vou lembrar aqui, né, de um romance dela, A Boa Terra, é um livro muito bonito, né? É um romance muito bonito da Pearl Buck, que se passa na zona rural, né? E essa questão rural da China é fundamental. O Brasil também. O Brasil nunca pode esquecer, né,
a sua dimensão, né, rural, né, nesse nosso imenso território. Né? Seja lá, ancestral, milenarmente, não é, com os povos originários, não é, os povos tradicionais originários, seja em tempos modernos, né, com os camponeses, etc., etc. Hoje nós temos problemas ambientais tão sérios no Brasil e no mundo, né, mas não podemos esquecer nunca, né, a presença desse urban, para pegar a expressão do Gilberto Freire, né? Urbanismo, né? Esse rural que está entranhado no urbano. O André Cirino pergunta assim, na sua opinião, qual a importância de Fei Xiaotong e seus trabalhos sobre os estudos sociológicos e antropológicos na China? Você acredita que ele conseguiu apresentar os fenômenos sociais e culturais da China à comunidade internacional? Olha, boa pergunta, né? Sai um pouco da esfera literária, mas está aqui, nesse ensaio que eu mencionei rapidamente no final, que está lá em China Contemporânea, não tinha como não deixar de citar o Fei Xiaotong, né? Um sociólogo e antropólogo maravilhoso, né? Que trabalhou muito bem justamente o quê? Né? A formação, a constituição do povo chinês, num livro que depois na tradução já ali por volta de 1992, a tradução que saiu pela Universidade de Berkeley, nos Estados Unidos, né? From Soil, né? do solo, da terra. Né? Para entender a China tem que começar aí, né? A terra, né? A fundação de uma sociedade, de uma cultura a partir dessa base rural tão forte, né? Tão enraizada de fato, né, naquela cultura e naquela sociedade milenarmente. Né? Já lá se vão 5 mil anos. Um livro que acabou de sair no início de 2021, né? Pela Royal Collins, lá em Montreal, que é o livro Globalization and Cultural Self-Awareness. Né? Quer dizer, globalização, não é? E a autoconsciência cultural. Então, são escritos, são intervenções que o Fei Xiaotong fez em Pequim, mas por toda a China, né, no final da sua vida, pequenos excertos em que ele chama atenção para isso. Não é para você se fechar nas suas fronteiras num nacionalismo estreito. Não, é para você encarar justamente os desafios da globalização, né? Eu acho que tem muito interesse essa perspectiva dele, né? A partir de uma consciência autocultural a mais diversa, a mais ampla possível, você pode também estabelecer os elos com as demais culturas. Numa das falas dele, né, que aparece nesse livro, nós temos, por exemplo, uma ideia utópica dele. Ele fala, puxa, seria muito interessante que futuramente algumas das maiores religiões, dos maiores complexos religiosos do mundo, pudessem se conhecer e dialogar. Né? Estava pensando no budismo, lá do lado oriental, né? Sem dúvida, né? Uma religião predominante naquele país, e também na Coreia, também no Japão, também no Vietnã, também em outros lugares. Né? O cristianismo, o judaísmo, e o islamismo. Se a gente vê o mundo hoje, essa utopia parece que está realmente muito longe, né? Mas acho que sim, né? É preciso que esses, vamos dizer, sistemas tão complexos, né? De crenças e de religiões que se tornaram tão importantes para parcelas consideráveis da humanidade, possam, a partir das suas autoconsciências culturais ou teológicas ou religiosas sair das suas, né, das suas áreas, digamos assim, né, dos seus vocabulários, das suas crenças, não é, das suas liturgias e conhecer as outras, não é, numa espécie, então, de perspectiva ecumênica. Fute, para começar essa sessão de discussões, eu queria que você nos falasse um pouco sobre o Luxun. Como você sabe, a gente lançou numa parceria do Instituto Confúcio com a editora da Unicamp a série Clássicos da Literatura Chinesa. Então eu te pediria para falar um pouco sobre a importância do Luxun para a literatura moderna chinesa. Bem, muito obrigado ao
Prezadíssimo Bruno, né, por essa pergunta tão importante e não por acaso considerado talvez o fundador, né, entre os principais, né, ou o fundador de fato do modernismo e da modernidade literária na China, né? O Lu Xun, ele era muito culto, né? Estudou em escolas de destaque, teve aprendizado de língua francesa e foi estudar medicina no Japão. Conhecia também a língua japonesa, foi tradutor de literatura japonesa, foi tradutor de literatura russa, de literatura francesa. Não é? Depois ele abandonou os estudos de medicina e se dedicou de fato à literatura. Ele, como a Jing Ling, já citada aqui, não é? Eles participaram do famoso movimento 4 de Maio, em 1919, que é considerado o primeiro grande movimento pela democratização, né, e pela abertura, né, contra as desigualdades sociais enormes que existiam na China, né, e que está, de alguma maneira, nas origens, digamos, dos futuros processos revolucionários da China, né. O livro que, em muito boa hora, né, a editora da Unicamp acabou de publicar, ainda já em 2021, né, Flores Matinais Colhidas ao Entardecer, reúne, não é, uma série de 10 memórias, né, 10 narrativas de memória, né, entre autoficção, memória e ficção, né, primeira fase da trajetória de Lu Xun, né, particularmente da sua infância e juventude. Então, lendo esse livro com muita... né? Com muito cuidado, com muito vagar, a gente vai percebendo aspectos muito interessantes dessa transição, né, entre o período imperial e o período republicano e entre uma China, digamos, mais tradicional e uma China que vai desenhando, digamos assim, no século XX, né? São memórias muito, muito notáveis, né? A formação de um grande escritor revolucionário e pessimista, né? Esse fundo pessimista da sua visão sobre, não é? A sociedade chinesa, né? Sobre ainda o autoritarismo presente na sociedade chinesa, inclusive as questões envolvendo também aspectos, né? Da repressão às mulheres, né? Que é um dos temas de um dos seus ensaios, memória desse livro, né? Então, muito, portanto, estamos falando aí de 1920, né? O livro foi escrito entre 1926 e 27, né? Mas trata de coisas que vêm de antes até esse momento da escritura. Mas esse livro, enfim, ele tem uma atualidade notável, né? Ele tem uma atualidade notável. A introdução da Fan Xin, eu destaco também um ponto. Eu achei que foi muito feliz a aproximação que ela fez entre o livro do Lu Xun, Flores Matinais Colhidas ao Entardecer, e o livro de memórias, né, do Graciliano Ramos, Infância. Uma aproximação, então, pouco provável, né? Mas acho que foi um achado luminoso que ela fez, trazendo um elo interessantíssimo entre esse também pessimista, né, escritor também, por que não, revolucionário, Graciliano Ramos, e a sua memória Infância e o livro aqui presente agora de Lu Xun. Mas eu acredito, né, Bruno, e assim fazemos votos, que com esse primeiro livro dele haja interesse, né, especialmente pela série que a editora da Unicamp começa agora, de literatura chinesa. Aliás, também é bom lembrar, é uma edição bilíngue, né, em chinês e português, possa haver futuramente outras edições de outras obras desse modernista chinês notável. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Todos esses autores que estão, de alguma maneira, de olhos postos nessa transformação da China e que se tornou aceleradíssima nas últimas décadas, estão, de alguma maneira, tratando também das questões identitárias e nessas, vamos dizer, desigualdades muitas vezes, né? No caso, por exemplo, da condição feminina, sem dúvida alguma, em relação ao conjunto da sociedade.